8 de maio, dia da vitória. Há 66 anos, com a rendição da Alemanha, ficou decretado o fim da Segunda Guerra Mundial. O 8 de maio ficou marcado na história como o dia em que as nações aliadas venceram o nazifascismo. O grande conflito transforma e transformou as relações e a trajetória da humanidade. O Brasil, inicialmente neutro, teve que se posicionar devido a fatores externos que forçaram sua entrada na guerra. Formou-se, então, a Força Expedicionária Brasileira, com um total de 25.334 soldados, que entre setembro de 1944 e maio de 1945 foram lutar na Itália ao lado dos aliados, França, Inglaterra, Estados Unidos e União Soviética. Adotou como símbolo a cobra fumando, em alusão ao que se dizia por aqui naquela época, que seria mais fácil uma cobra fumar do que o Brasil entrar na guerra. Os soldados brasileiros percorreram os vários caminhos da luta, cumpriram sua missão, trouxeram na alma, além da comemoração do regresso, as marcas indesejáveis de uma guerra, mas trouxeram também no coração e na mente reaceso o entusiasmo pela democracia. Nossa região foi representada por 56 soldados aqui do Vale do Itapocu. Dentre estes, 4 faleceram em combate. O Dia da Vitória convida à reflexão sobre os fatos sombrios que resultaram do emprego da força na busca de superação das divergências políticas, econômicas e ideológicas. Senhoras e senhores, como forma de externar nosso respeito e admiração aos soldados da Força Expedicionária Brasileira, que lutaram em defesa do Brasil, da liberdade e da democracia, e que acabaram deixando suas vidas em combate na Itália, será feito o translado da coroa de flores, a qual será depositada junto ao monumento. Para proceder a este ato, convidamos o senhor Anselmo Bertoldi, o major Spohr e o presidente da Fundação Cultural, Jorge Luiz da Silva Souza. Essa coroa representa o carinho e o respeito a todos os heróis que participaram da Força Expedicionária Brasileira, em especial aqueles que já não estão mais entre nós. Uma salva de palmas, então, a todos esses valentes soldados. E convidamos para fazer uso da palavra o presidente da Associação Nacional da Força dos Expedicionários Brasileiros, o senhor Anselmo Bertoldi, para o seu pronunciamento. Por favor, senhor Anselmo.